been living life right, like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right, like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever. Deixa eu dar um bom dia aqui, né? Comecei a fazer um vídeo. Nem bom dia dei. Sexta-feira, 16 de dezembro, viemos no Wolf Park. Fica em Pujuca, próximo a... nem sei, gente. Depois de Salvador. Mas chegamos! Chegamos! O povo tá ali na frente já andando. E eu tô aqui conversando com vocês. Simbora curtir nosso dia no Wolf Park! Can't afford memories are in what you explore. So just don't be ignored. Go ask for more. Go ask for more. 'Cause I've been living life right, like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right, like I could just die. Wanna be like by everybody in sight, but trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light. All right, I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. Mami, vamos descer ali, mami. Vamos, vamos. Você vai, mami? Vamos, vamos. Vamos, eu vou. É por isso que eu tô indo. Uma ladeira gostosa aqui, ó. Vou subir. Bebê, tu me filma descendo, bebê? Filma. Filma? Vou subir. Ei, mamis. Vamos, mamis. Ai, tô queimando meu pé. Ô, diacho. Bora deixar. Ai, meu Deus, tá queimando muito. Ui. Querendo ir chamar mamis pra ir comigo. Mamis é espírito aventureiro. Duas descidas e uma pra Jô, porque Jô teve que fazer a filmagem da gente. Ih, rapaz, como é que sai daqui? Ô, Jô, mas você é alto. Vou passar aqui por aqui por baixo. Gente, eu achei que Jô não ia ter coragem de descer. Ele desceu. Sistema de bebida e comida por aqui, ó. Sistema de bebida e comida. Compra as fichinhas e guarda as fichinhas. Na hora que quiser, pega. É por ficha. Vamos ali pegar uns negocinhos de comer.
praticamente expulsas do clube, ó. Só se ouve o barulho dos pássaros e o meu. Diz minha mãe que minha mãe fala pra cacete. Hoje, mãezinha, o que foi? Vamos pegar a sandália? Bora. Cansada, deixa eu ir pro carro, mamãe. A outra brincou. Agora tá com fome, tá cansada. Né, mamãe? Não, tá no de minha mãe. Ai, senhor, tá igual a Lara. Acho que só tem nós aqui. Só tem a gente, hein? Rapaz, vocês são demais, viu? Eu tô bebendo de gente. A gente curtiu. Vocês são demais. O que a gente tem que curtir, né, gente? Bem breve. E vamos finalizar como? Com pizza. Mamãezinha tá ali. Com os olhos vermelhos, que só ela. E até o próximo vídeo. Espero que tenham gostado. Não esqueça de se inscrever, de curtir e de me seguir no Instagram. Beijo! Dá tchau, mamãe! Tchau!